E aí galera, beleza? Vamos aqui, continuando aqui o vídeo na região da Sapucaia, rumo a Brejões, Bahia. Passando aqui pela Cachoeira dos Canudos. Alô, Hélio Vaz, aquele abraço. Aqui está o seu pedido. Passamos pela região da Lagoa do Boi, município de Ubaíra, seguindo ali para região de Brejões, Bahia. E vamos que vamos em mais uma aventura aqui na Zona Rural. Se você gostar do conteúdo, deixe seu like, se inscreva e ative o sininho das notificações.